Área Sobrenatural. Fala pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Bom pessoal, estou aqui no local, aonde aqui são 7 casas ao total, certo? Eu acredito que não vou estar filmando todas elas. Para quem conhece, aqui é a colônia. Espero conseguir algo para vocês. Vamos aí com mais um memória sobrenatural. Vou descer só com essa lanterna aqui, tá, pessoal? Tem a casa aqui ao lado, ó. Certo? Outras pra lá. Ok? Aqui também havia uma casa. Foi aonde foi encontrado aqui, em óbito, um senhor. Certo? E são muitas casas aqui no lugar. Tá? Opa, eu vi algo aqui passando, um vulto preto aqui ao meu lado, ó. Cara, vocês não têm noção desse vulto ao meu lado aqui, foi impressionante. Vem ali, pessoal. Cara, um vulto do meu lado, cara, impressionante. Aqui também tem essa casa, como outras ali, para o lado, lá no fundo, certo? Só que eu vou estar hoje descendo lá nas casas lá embaixo, ok? E depois passando nessas outras aqui, o que eu consegui, certo, pessoal? Então tentar descer o mais rápido possível aqui. Um lugar hiper mega pancada. Só que o problema são esses bichos, cara. É besouro pra todo lado. Olha isso, ó. Não sei se a câmera tá pegando aqui na visão da... Olha isso, ó. Cara, é chuva de besouro aqui no local. Vocês não têm noção o tanto de besouro que tá batendo em mim aqui, pessoal. Cara, é muita coisa. É até difícil tá filmando aqui com mais detalhes. Ou me concentrar em algo, porque é muito, cara. São muitos mesmo. Eles vão entrando embaixo da camiseta, cara. E não é legal. Você é louco? Bom, mas já tô me aproximando aqui agora das outras, das casas mais pra baixo aqui. É uma, duas, são 3 casas aqui nessa parte inferior aqui do local. Eu tenho autorização de estar gravando aqui, certo? E é isso. Última vez que eu gravei aqui no local, certo? Foram nas casas ali pro lado de cima. Cara, foi pancada, hein? Você é louco. Ixi, a porta já tá aberta ali, pessoal. Já dá pra ver a porta aberta. Olhar bem ao chão, porque, cara, é complicado, né? Você é louco. Deve estar entrando nessa primeira casa. Deixa eu dar uma volta aqui ao redor. Já tem logo outro ali. Mas hoje eu já tô vendo vulto aqui pra todo lado, pessoal. É isso, deixa eu já acender a lanterna de testa aqui também para ajudar um pouco. E assim que eu entrar, eu inverto as lanternas. Não dá tempo nem de ficar arrancando os bichos, pessoal, que tá grudado aqui no corpo. Porque não adianta, vai sentar vários. Tô escutando algo aqui, ó. Eu escutei algo pra cá, ó.
É sério que eu escutei umas pancadas pra cá, pessoal. Eu vou estar só dando uma olhadinha aqui antes, nesses cantos assim, ó. É isso, vou estar invertendo aqui agora. Olha lá. Não sei se a câmera tá pegando. Você é louco. Opa, opa, fez barulho forte aqui, ó. Fez barulho forte pra cá. Deixa eu inverter logo isso aqui, pessoal. Essa outra aqui, ela fica reluzindo. Eu vou com essa aqui agora. Opa. Tá aqui em cima, tá aqui em cima, tá aqui em cima do telhado. Tá em cima do telhado, tá em cima do telhado, tá em cima do telhado. Tá em cima do telhado, dá pra escutar aqui, ó. Cara, eu tô inteiro arrepiado, pessoal. Em cima do telhado, cara. O que que eu faço aqui nessa situação? Em cima do telhado, cara. Olha aqui enrugando. Olha isso, como é que enruga o couro, cara. Dá uma olhada, pessoal. Cara, em cima do telhado. E olha, olha como é que tá isso aqui, ó. Dá uma olhada, esse pilar, ele tá pra cair, cara. Eu não sei como é que isso não caiu. Dá uma olhada aqui, ó. Cara, você viu que brincadeira? Fazer uma filmagem num lugar desse aqui, onde isso aqui tá pra cair por triz, cara. E tinha algo aqui em cima do telhado. Bom, eu vou tá entrando aqui no local. Eu peço licença aqui. Ai, minha nossa. Alguma coisa rosnando aqui, pessoal. Tem alguma coisa rosnando aqui no local. O meu nome é Ulisses Deadline. Ah, isso, tchau, eu tava escutando aqui, pessoal. Mas é uma ranzinha aqui, ó. Tá? Opa, escuta, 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 escuta. Agora não foi rã, não. Agora não foi rã. Cara, já começou a embrulhar meu estômago, que vocês não têm noção. Escuta isso, ó. Tá pra cá. Ai, tá pra cá. Escuta, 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 escuta. O meu nome é Ulisses Deadline. E eu sei que vós já está ciente da minha presença aqui no local. Olha, escuta isso. E eu sei que minha presença desloca espíritos obscuros de lugares e cantos como esse. Olha isso. Olha isso, tá pra cá, ó. Olha, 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 olha isso, pessoal. Cara, impressionante, cara. Opa, opa, eu vi algo aqui. Eu vi algo passar aqui ao meu lado, cara. Vocês não têm noção. Passou aqui ao meu lado, bem aqui, ó. Bem aqui, ó, cara. Impressionante, cara. Olha isso.
apareça aqui para mim, eu peço. O que há aqui no local? Pois escuta. Olha aqui, pessoal, dá uma olhada, cara, ao meu lado. Ao meu lado, cara, vocês têm noção disso, mano? Opa, opa. Ai, minha nossa. Cara, você é louco? Opa, escuta isso. Escuta. Escuta, cara, é impressionante. Cara, vocês lembram desse... Isso aqui, opa, escuta. Olha isso. Cara, dá pra escutar. Olha isso, cara. Que... Vocês têm noção disso, pessoal? Olha aqui aberto, cara. Dá uma olhada nisso. Olha aqui, ó. Olha aqui, ó. Ai, minha nossa. Cara, impressionante o que aconteceu aqui, pessoal. Foi impressionante essa janela aqui. Opa, opa, opa. E eu vi um vulto passando aqui, pessoal. Vocês não têm noção? Se comunique comigo, o que há aqui no local? Rui! Cara, dá uma olhada. Cara, olha isso, pessoal. Dá uma olhada, cara. Impressionante. Impressionante, pessoal. Cara, olha isso, cara. Impressionante. Vocês têm noção disso, cara. Rui! Olha aqui, eu enrugo até as canelas, cara. Olha o braço pra vocês terem noção. Cara, é impressionante. É impressionante, cara. A minha cabeça dói dentro desse local aqui, ó. E eu já não tava sentindo bem a hora que eu entrei. Vocês viram, pô? Vocês viram aquilo? Opa, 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 olha isso. Olha isso, cara, passou aqui, ó. Passou aqui, cara, impressionante. Passou aqui, pessoal, eu acredito que dessa vez a câmera pegou passando, cara. Passou aqui na frente, cara. Olha isso aqui, eu tô enrugado, cara. Dá uma olhada, ó. Dá uma olhada como é que enruga aqui o braço inteiro, cara. As canelas, vocês têm noção, pessoal? Como que é, cara? É impressionante. Passou aqui assim, ó. Fez isso aqui assim, ó. Marcou as folhas no chão, cara. Marcou. Cara, eu tô inteiro arrepiado, cara. Opa, escuta. Cara, e olha o vaso ali, cara. Dá uma olhada nisso. Olha esse vaso no chão, cara. Vai, vai, meu Deus. Cara, olha isso. Ai. Que odor! Que odor, pessoal! Cara, que odor forte aqui no local! Você é louco? Não vou ficar debaixo nem a pau!
Ah. Cara, que isso? Eu tô invertendo a lanterna aqui, ó. Você é louco? Ai, minha nossa. Cara, é impressionante, pessoal. É impressionante, não é? A energia aqui dentro do local, cara. Cara, eu vi passando na minha frente, pessoal. Vocês têm noção disso, cara? Passando na minha frente, cara. Fez assim nas folhas. Cara, você é louco. Ai, meu nossa, cara, deixa eu respirar aqui, pessoal. Olha o barulho que faz esse lugar aqui, ó. Cara, você é louco. Mais uma vez eu vou estar invertendo aqui a lanterna. Olhar pro chão. Cara, eu já chego pisando, cara, não é legal. Eu peço licença aqui do local. Você é louco? Cara, a energia vai cair muito, pessoal. Vai a zero, cara. Vocês não têm noção. Cara, que o cheiro horrível que tava lá em cima e tá aqui, ó. É um cheiro horrível de podre, cara. Opa! Ai, minha nossa. Cara, olha o tanto de pena aqui, cara. Olha o tanto de pena nesses negócios, cara. Não é legal ficar pisando em cima disso. Opa! Já estralou pra cá, ó. Já estralou pra cá. Ai, minha nossa. Olha aí, olha isso aqui, ó. Olha isso aqui, ó. Da última vez, cara. Ah. Cê é louco. Ui. Ah. Cê é louco. Opa, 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 cara, eu escutei um barulho forte pra cá, cara, de janela. Eu escutei um barulho forte de janela pra cá, pessoal. Ah. Cara, parece que tá tirando minha energia, cara, que eu tô sentindo como se tivesse... Cê é louco. Opa, eu vim pra cá. Agora eu vi mais uma vez, pessoal. Eu vi mais uma vez. Opa. Olha isso. Olha isso. Olha lá, cara. Olha isso, olha isso, pessoal. Olha isso, cara. Impressionante, cara. Olha isso. Pessoal,
Cara, você é louco? Eu nem sei se machucou aqui, pessoal. Cara, você é louco? Eu vou estar indo lá para a última casa, cara. Do casa primeira. Ela vem desligar sozinha, pessoal. A lanterna de testa vem e desliga sozinha. Desligou lá dentro. Eu vi um vulto aqui, ó. Meia hora que eu comecei. Foi impressionante. Ai, meu Deus. E do jeito que eu tô aqui agora? Ai, não é fácil. Ai, minha nossa. Deixa eu sentar. Você é louco? Ai, ai. Não é fácil, cara. Mas é isso. Cara, eu preciso descansar aqui um pouco. Cara, pessoal, não é fácil, cara. Ai, você é louco? Eu vou falar pra vocês, cara. Tem que encarar mais esse lugar aqui, ó. Escuta. Olha isso, olha isso, olha isso. Olha isso. Cara, a lanterna chegou a cair da minha mão, pessoal. Dá uma olhada aqui, ó. Ai, minha nossa. Opa, escuta isso, escuta. Cara, isso, pessoal. Ai. Cara, eu vi algo aqui, ó. Eu vi algo pra cá, cara. Cara, impressionante, pessoal. Opa, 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 opa. Cara, você é louco. Abriu isso aqui, ó. Ai, nossa. Cara, olha aqui, cara, o jeito que abriu isso aqui, pessoal. Ai, minha nossa, dá uma olhada nisso, pessoal. Olha aqui, ó. Olha essa vela acesa, cara, eu tô inteiro arrepiado, pessoal. Eu tô inteiro arrepiado, cara. Opa, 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 opa. Minha nossa. Cara, olha isso, cara.
aí, cara, seu louco! Ai, meu nossa! Opa, opa, olha aí, cara, pessoal, eu vou estar finalizando o vídeo aqui, ok, pessoal? É isso. Até a próxima com mais de memória sobrenatural. Cara, dá uma olhada aqui, enrugado. Olha esse enrugado. Cara, você é louco. Cheers.